Păi ia te ajută și n-am mult costumă. E, eu acho que vai apresentar para vocês o nosso ultra mega blaster amigão. Sabe quem é? Nosso amigo Jesus. Jesus, Jesus tá no céu, minha filha, você tá louca? É, mas ele sempre tá com presente com a gente e você vai poder ir na casa dele. Aquela música lá. Deixa eu falar. Ô tio,